trazendo boas expectativas de vendas para o comércio. Para garantir a segurança em todo o estado, o policiamento foi reforçado. Quem conta pra gente é a repórter Etel Correia. Olha só. As viaturas foram lançadas logo cedo, mais de 2.600, para atender a região metropolitana e aos municípios do interior de Minas, para aumentar a sensação de segurança e prevenir delitos como furtos e roubos no período de mais movimento nas ruas e maior circulação de dinheiro no comércio. Em todo o estado, mais de 7.900 policiais participam das ações de reforço do policiamento ostensivo. Para reduzir as chances da criminalidade de plantão, cartilhas com dicas de segurança estão sendo distribuídas. Uma delas é: cuidado com o celular. Bolsa ao lado da frente. É preferir usar o cartão, né, em vez de grande montante de dinheiro. Celular sempre ao bolso da frente. Não ficar transitando em locais com o celular, fazendo ligações. A expectativa da CDL, Câmara de Dirigentes Lojistas, é de um fim de ano positivo para o comércio, com aumento nas vendas e muitas contratações. Ela se traduz, inclusive, nessa questão da contratação que nós agora estamos fazendo, né? Do trabalho temporário, que há uma expectativa, boa parte dos comerciantes da pesquisa responderam da intenção de contratar. Isso reflete na nossa intenção das vendas e da melhoria da performance comercial. O reforço no policiamento, que se inicia na Black Friday, vai se estender pelo período que antecede o Natal e até as férias. São policiais militares que saem de diversos setores, principalmente das áreas administrativas e especializadas e das escalas de folga da nossa tropa, para suplementar o policiamento ordinário com mais de 2.600 viaturas. Que bom, né, gente? Toda vez que a gente vê policiamento na rua, aumenta essa sensação de segurança tão importante. E aquelas dicas do militar são sempre importantíssimas. É, cuidado ao telefone, principalmente. O telefone ficou bastante visado pelos bandidos. Então, atenção, cuidado com o seu aparelho telefônico. Vai sair com dinheiro, né? Tem muita gente que ainda sai com o dinheiro para pagar ali. A gente tenta substituir o dinheiro pelo dinheiro de plástico, né? Que é o cartão. Tenta utilizar mais ele, porque se caso você perder,